Desfalque do Flamengo contra o Galo. Rodrigo Caio fará exames no joelho na terça-feira. Fala, nação! Antes de começar o vídeo, segue a gente no TikTok, deixe seu like e vamos pro vídeo. Avaliação clínica sugere problema no menisco, mas departamento médico aguarda imagens para diagnóstico exato. Relato de estalo liga alerta para ligamento cruzado anterior. Rodrigo Caio vive novamente dia de tensão por conta de problemas médicos. O zagueiro foi avaliado clinicamente nesta segunda-feira, no Ninho do Urubu, e está vetado para a partida contra o Atlético Mineiro, quarta, pela Copa do Brasil. Exames de imagem serão realizados na terça-feira para que se tenha noção da gravidade da lesão no joelho esquerdo. Em um primeiro momento, acredita-se que seja um problema no menisco, mas os relatos do próprio jogador deixam os médicos em alerta para o risco de o ligamento cruzado anterior ter sido afetado. Rodrigo Caio disse que ouviu um estalo, sinal característico de LCA, em um movimento para receber sozinho a bola ainda no primeiro tempo da partida contra o Corinthians, em jogada sem ligação com a falta dura de Duqueiroz minutos antes. Rodrigo Caio deixou a Neoquímica Arena mancando e queixando-se de dores no joelho esquerdo, o mesmo que ele sofreu com uma tendinite que o tirou dos jogos contra o Tolima, pela Libertadores. No início do ano, o defensor passou por longo processo de recuperação de cirurgia no outro joelho, o direito, após realizar a artroscopia em dezembro e passar por processo infeccioso. Sem o zagueiro, o Flamengo recebe o Atlético Mineiro nesta quarta-feira, às 21h30, de Brasília, pelas oitavas de final da Copa do Brasil. O rubro-negro precisa vencer por 2 ou mais gols para avançar às quartas. Vitória por 1 gol leva a decisão para os pênaltis, enquanto o Galo tem a vantagem do empate após vencer por 2-1 no Mineirão.